primeiro passo que eu quero falar para vocês é o seguinte, é a respeito da carenagem. A Ninja, principalmente a minha, eu percebi que quando você anda na pista, ela abre a carenagem aqui, tá vendo? Tá até um pouco aberta, né? E eles dizem, né, que isso é um problema crônico da moto. E quando abre essa carenagem aqui, o que, que pode acontecer? Entra água dentro, né? E pode até entrar água no painel. Comigo nunca aconteceu, que eu já tomei chuva com ela, tudo na pista, mas nunca aconteceu de entrar água ainda no painel. Dizem que até nos faróis entra. Então, esse é um problema crônico da Ninja 300. Outro ponto também negativo, que eu também andei muito, é a garupa, né? Essa moto, ela não foi projetada para você andar em duas pessoas, porque aqui é muito desconfortável, até porque não tem lugar para segurar, né? Ou a pessoa segura no piloto, né? Ou elas dão um jeito de segurar aqui na própria carenagem da moto. Então esse é um segundo ponto negativo da Ninja. Outro ponto negativo que eu observei também, que outras motos têm, é a respeito da marcha. A tela dela aqui não mostra a parte da mudança de marcha, se você está na primeira, segunda, tá bom? E qualquer outro? Esqueci. Quarto ponto negativo da moto é a manutenção. Vocês sabem que motos da Kawasaki é caro para se manter, né? A carenagem, a manutenção, as peças, é um pouco cara, mas nada que trabalhando, lutando aí, a gente não consiga desenvolver, tá bom? Pessoal, se inscreva no canal, dê o seu like e venha comigo